Hoje eu tô aqui num espaço super bacana. Você sabe, gente, que eu adoro trazer novidades e tendências, né? Porque eu sou uma arquiteta que eu tô sempre antenada aí nas coisas legais que surgem, principalmente no mercado da arquitetura e no design de interiores. E eu tô aqui, gente, com a Fernanda. Olá! Olha só, Fernanda, o que, que me chamou muita atenção nessa galeria de arte? Gente, quando eu entrei aqui, eu vi uma frase que me impactou demais. A arte é para todos. E eu fiquei pensando, gente, se a arte é para todos, ela tem que ser acessível. E tem que ter um preço justo e que seja democrático, que todo mundo possa ter na sua casa. E a Fernanda aí começou a me explicar, né, qual é o conceito da Urban Art. Fernanda, explica para quem está nos assistindo o que é a Urban Art. Então, Graça, primeiro é um prazer ter vocês aqui, muito obrigada, é um prazer imenso. A Urban, na verdade, ela nasceu com o espírito de democratizar a arte. Arte para todos de uma forma horizontal, tanto para todos os artistas que podem trabalhar, mostrar seu trabalho, expor suas obras, quanto para o consumidor. A arte pode ser para todos, qualquer um pode e deve ter direito a ter uma arte para emoldurar, enfeitar a sua casa. Então hoje a gente conta com um acervo com 7 mil artistas, obras autorais, espalhadas aí em 170 mil obras de acervo. Então a pessoa pode chegar aqui e encontrar desde o estilo que ela mais gosta, ao formato, ao valor que caiba também no seu bolso. Então aqui a gente tem a ideia da democratização da arte. Então, gente, olha que demais. E eu, como arquiteta, eu priorizo, nos meus projetos eu sempre gosto de colocar uma obra de arte, porque eu acho que isso valoriza o ambiente, enriquece os nossos projetos. E aí, gente, eu cheguei aqui, como que eu cheguei na Urban? Eu cheguei aqui porque eu tinha uma cliente que eu tinha que colocar uma tela lá no projeto dela. Uhum. E comecei a vasculhar e eu disse, gente, olha só, procurei nas redes sociais, cheguei lá na Urban Art. Eu disse assim, gente, que bacana isso daqui. Daí quando eu vi, gente, é em Porto Alegre. Eu disse, nossa, não acredito que é aqui tão pertinho. Daí eu cheguei aqui, fui super bem recebida pela equipe. Gente, cheguei aqui, tomei um cafezinho, café com arte tem tudo a ver, né, gente? E aí cheguei aqui, olha, escolhi o meu pôster, escolhi lá o que eu queria. E, gente, acreditem, em 30 dias estava pronto, né, Fê? É isso aí. Na verdade, assim, a proposta da Urban é que todo mundo venha aqui, se sinta acolhido, entre aqui e possa explorar o nosso espaço, que está sempre em constante mutação, né, porque a gente está sempre mudando as paredes com entradas de obras novas, e que sinta que aqui dentro ela pode e deve encontrar o que mais representa, né, dentro do estilo. Sim. Então a gente trabalha assim, podendo receber todos os consultores aqui também para dar esse auxílio, não só para os profissionais, quanto para o cliente final que vem para dar essa orientação. E aí, gente, eu vou convidar vocês a fazer um tour por essa loja e vou mostrar um pouquinho do que é a arte, né? O que é a arte? O que a Urban tem a oferecer? Gente, acreditem, tem muita coisa. São mais de 7 mil artistas, então dá pra escolher muita coisa legal, né? Então aqui, gente, eu separei algumas coisinhas, tá? Que eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar em tela, gente, né? No quadro, moldurado, porque aqui é um pôster, tá? Mas nós vamos fazer um tour, tá bom? Nos acompanhe.